Aí mais uma linda e bela voz da música feminina. Uma linda e bela voz da música internacional, DJ. Galera que percorre esse lindo e belo Brasil com os melhores cargueiros. É pressão demais. Os cargueiros mais qualificados de trânsito na BR-153. Aqui não tem toque, não tem curvarada. E a BR melhor para fazer média tá aqui. BR-153, legal. Bota isso na sua cabeça. É a BR melhor do Brasil. Quem percorre por aqui sente saudade, hein, amigão? Tem vontade de voltar.